falei que não tinha testado o vento ainda. Falta chuva ainda. Mas nós estamos com ventos agora de 35 km por hora. Amanhã deve dar 40 aqui. É aquele terral que vem do mar. A barraca até agora aguenta bem. A única coisa que eu tive que fazer foi colocar uns ímãs, porque o vento entra por baixo. Depois eu vou mostrar do lado de fora. Aqui de fora dá para ver melhor os ímãs. Tá? Eu tive que colocar no comprimento dela para tentando passar por baixo, pelo menos passar menos, né? Você tem uma, já tá voando toalha, a coisa tá feia, muita gente indo embora. A tendência amanhã é subir um pouquinho mais o vento, mas tá aí, a barraca não se mexe, ela tá aguentando bem. Incrível como mudou o tempo de ontem para hoje. Impressionante. Ó, o que eu digo do vento de frente. Se não tivesse tido aquele ímã que eu coloquei, a porta então está toda estufada. E o vento corre solto. Agora começou a dar umas pingadas. Vamos ver se vira chuva ou não. Aí se chover aí a gente já testa tudo de uma vez só. Deve estar uns 30 km por hora, 35. Mais ou menos isso, olha o pano ali fora flameando. Agora a barraca aguenta pra caramba. Só tem vento, mano. Olha o túnel de vento que se fez embaixo da barraca. É pouco vento, né? Aí agora vou mostrar o que entra de... Não sei se vai dar para ver o que entra de terra. Por baixo do... Por baixo do... Entre a barraca e o chão. Não sei se dá para enxergar ali. A poeira toda. Isso porque a distância entre a barraca e o chão dá uns 10 centímetros, mais ou menos isso. Agora nós vamos testar a chuva com vento, né? Que é o temor de qualquer campista, mas vamos ver como é que se sai.